As perdizes sumiram. Estamos voltando para casa. Veio mais cedo hoje. Preparação 5:02. Voltando para casa. Vamos ver o trajeto de volta. Vai, vai. Bora, vai. Cansou, cansaram. Será que é uma? Tomara que seja. Tá na hora, né? De aparecer uma. Olha. A cachorrinha também tá. Olha. Olha, Leone vai ali. Opa, opa! Muito bem, Leone! Muito bem, até que enfim, os perdizes estão voltando. Muito bem, meu pai. E a cachorrinha sentiu, viu? Voltou, ficou ali no cheiro, estava aqui, ó. Será que tem ninho por aqui? Não, aqui onde a cachorra tá. Aqui, acho que era a cama dela aqui. Muito bem, ó. Isso aí, a princesinha tá. Como ficou? Como ficou? Já tá despertando. Muito bom.